O decreto que torna facultativo o uso de máscara de proteção contra a Covid a partir desta segunda-feira foi publicado pela Prefeitura de Maceió no Diário Oficial do município. Segundo o documento, caberá a cada estabelecimento privado e secretarias municipais a regulamentação do uso ou não do equipamento. Em âmbito estadual, o governador Renan Filho informou que vai oficializar nesta terça-feira, dia 15, a flexibilização do uso de máscaras, mas apenas em locais abertos. O executivo informou ainda que vai apresentar os resultados do combate à pandemia aqui no estado, que possui uma das três menores taxas de mortalidade do país, segundo dados do próprio governo estadual. O uso de máscara em locais abertos e fechados aqui em Alagoas é obrigatório por lei desde abril de 2021. A Sociedade Alagoana de Infectologia recebeu com preocupação a notícia de que a Prefeitura de Maceió desobrigou o uso de máscaras de proteção em locais abertos e fechados. Para os especialistas, este ainda não é o melhor momento para liberar o uso. Anete Carvalho para a sua TV Educativa de Alagoas.